Os animais da casa eram o Cinegão, Belinha, vem aí Jerusa e logo em seguida o Piu-Piu. Vamos ver de novo a Jerusa, em seguida a Mimi. E vamos de novo entrar com ele, o Negão. E de novo ela, a Mimi. Em seguida, Piu-Piu de novo. E as três perigosas calopsitas. Esses são os animais da casa.